É bonitinha, ela tá querendo. Ela faz carinha e joga cabelo. Delelopi, charmosa. E o que mais joga pra mim? Macedo de costa. Delelopi, charmosa. Praga de Micora. Delelopi. Amo vocês. Amo também. Eu acho que só vai ser isso porque... Ô, gente, não se promete, não. Ô, gente, para. Ô, gente, ela é sem graça, tá? Vai, fica aqui de joelho, fecha o olho. Fica de olho no sofá. Fica de joelho no chão. Não. É sério. Tá. Fecha o olho. Nossa, Lar! Nossa! Ô, gente, eu preciso... Olha, gente! Parou.